decisão na Arena Corinthians, diante do Nacional do Uruguai em seu estádio. A história do Corinthians, e botar isso daqui, a pressão ela é de jogar bem e vencer sempre. Amanhã nós vamos ver quem é melhor. Jogo de duas camisas pesadas, dois campeões, nível de competitividade alto e leal tal qual foi. O técnico Tite considera que a preparação foi a altura da missão que o time tem pela frente. Excelência é fazer a melhor preparação possível. Mais de 42 mil ingressos já vendidos. Vou fazer um parênteses e falar para a torcida do Corinthians: apoie essa equipe. Tem jogadores aqui que estão há 3 meses no clube, que abriram mão de valores para vir para o Corinthians porque era um sonho deles. Você específico. O procurador, que eu não sei o nome, do Marlone, eu sei, do Rio de Janeiro, ele abriu mão de valores para dizer assim: Marlone, vai satisfazer o teu sonho, o cara quer jogar no Corinthians. Apoie. Tinha uma equipe que ela é mais jovem ainda, ela está se rodando. Em campo estará o 11 ideal do treinador nesse momento. Com Giovanni Augusto confirmado, após recuperação relâmpago. A bola fala, o jogo fala, daqui a pouco tu precisa de um jogador de retenção e de posição física, tem Danilo. Daqui a pouco tu precisa de um jogador de mobilidade e de flutuação maior, Marquinhos.